Olá, meus queridos alunos e seguidores. Hoje trago-vos a música para a nossa flauta de bisel dos Deep Purple, Smoke on the Water. Espero que gostem. Não se esqueçam, mão esquerda na parte superior da nossa flauta, mão direita na parte inferior da nossa flauta de bisel e soprem suavemente. Até breve! Se gostaram do vídeo do canal, deixem o vosso like. Para estarem sempre atualizados sobre as nossas novidades, subscrevam o canal. Até breve!